Olha o Nando saindo da área. Nando. Alan Dias. Bola rasteira. Sandoval tira. Voltou! Gol! É do Belo! Nando! Que pancada! Botou na frente. Cruzamento. Segunda trave. Olha o toque de cabeça do Dico. Chegou atrás. A sobra pintou. Nando! No meio com o volante Alberto. Perdeu a bola, Nando. Que é isso? Cornélio de Barros tem Salgueiro e Santa Cruz. Jogos de amanhã você acompanha com a gente. Olha o Nando, sozinho! Gol! Para desarmar também. Levantou a cabeça, bola por baixo. Olha o Nando no giro! Golaço!